Fala galera, bom dia! Estou aqui na estrada da barragem, divisa de Cotia com o Imbu. Irei fazer a trilha do Verde, trilha do Morro Grande. A trilha fica na área de preservação ambiental, reserva estadual do Morro Grande. Vou fazer a trilha do Verde 1, ida e volta. É nóis, acompanha aí. Não é fácil não, galera. Muita raiz mesmo. Passei o trecho de raiz. Agora tem um flow melhor. Olha isso, que entrou aqui entre a roda e o pé de vela. Caramba, a porra, isso aqui bater no disco, empenar já era. Bora seguir. Aí galera, dei uma parada aqui para mostrar para vocês, ó. Essa área aqui foi atingida pelas queimadas aí dos últimos tempos. A gente está passando por uma época seca, então algumas regiões de São Paulo aí tiveram queimadas e essa parte aqui da trilha do Verde também passou por isso. Uma área bem bonita, tem uma vista bem ampla pro horizonte. Ainda bem que foi uma pequena parte só que queimou, mais um pouco ali abaixo também foi atingido, mas é isso. Uma pena, né? É trilha do Morro Grande, mas ela é mais conhecida como trilha do Verde 1. É isso. Vou continuar aqui na trilha até o final. A trilha tem um pouco mais de 4 km. Eu vou até a portaria da Sabesp. Vou fazer a ida e a volta, nos dois sentidos.
eu vou voltar pela estrada da barragem. De casa até a estrada da barragem, para acessar aqui a trilha, eu pedalei 25 quilômetros. Então só o meu deslocamento até aqui a trilha, galera, 25 km. Então são 50 só de deslocamento, mais os 8,5 km mais ou menos aqui o bate e volta aqui da trilha, a ida e a volta. É isso, bora! É isso, galera, finalizei aqui a trilha. Cheguei aqui na portaria da Sabesp. Tem uma placa aqui, ó, Reserva Florestal do Morro Grande, Sistema Alto Cotia, Sabesp. Área de proteção e recuperação dos mananciais do Alto Cotia. Proibida a entrada. Fica a dica aí, galera. Aqui é uma área de propriedade particular, por isso tem esse portão aqui, ó. Se pegar essa estrada aqui, vai sair lá na represa Pedro Beite, conhecida também como Barragem Alto Cotia. Irei fazer um vídeo aí futuramente até a barragem. Lembrando que o acesso até a barragem, galera, vocês aí que pensam em vir em grupos pra cá, vocês podem ser barrados. Então não é uma boa ideia, é proibida a entrada, tá? Até uns anos atrás era permitido a entrada. Mas como o ser humano não dá valor, não sabe fazer valer o seu direito, então começaram a sujar a represa, jogar lixo, fazer churrasco, piquenique. Então a Sabesp meteu um portão aqui e proibiu a entrada. Então fazer um pedalzinho igual eu estou fazendo agora, dá tranquilo. Faz a trilha do verde, vem até aqui, volta, sai na estrada da barragem lá, então não tem nenhum problema. Mas fazer pedal em grupo pra cá não é uma boa ideia. Aqui eu vou sair na estrada do DAI. Estrada do DAI, sai lá na vila da Sabesp, sai lá na estrada da barragem lá, de volta. E aqui eu vou pegar a trilha do Verde 1 de volta novamente, sair na estrada da barragem. É isso. Vou tentar zerar essa subida aqui, que é uma subidinha bem difícil, escorregadia. A última vez que eu fiz essa trilha eu não consegui zerar. Chegou na metade ali, a bike patinou, tava bem molhado e eu coloquei o pé no chão. Colocou o pé no chão, já era, não zerou. Vamos ver se eu zero agora. Bora zerar. Uhul! Facinho, facinho. Pegar a trilha de volta agora até a estrada da barragem. Subidinha para começar. Tudo que é descida na ida é subida na volta. A trilha vai mudando com o tempo. Antes era aqui, ó. Por conta das chuvas, erosão que vai tendo, a trilha vai mudando. Então a trilha nunca é igual da última vez que você veio. Então trilha, todo cuidado é pouco. Sempre tem uma novidade.
Tem que ter muito cuidado com as raízes. Se tem uma coisa que pode te derrubar na trilha, são as raízes. Subida. Chegando aqui no trecho de raízes, final da trilha. É o trecho que eu subi na ida. É isso, galera. Final de trilha, trilha do Verde 1. Saindo aqui na Estrada da Barragem. Essa trilha é top demais. Topzera. Agora partiu casa. São só mais 25 quilômetros até a minha casa. Aqui é divisa de Cotia e Embu. Logo ali na frente tem uma placa de divisa de municípios. Aqui, galera, ó, limite de municípios: Embu, Cotia. Tem horas que eu tô em Embu, tem horas que eu tô em Cotia e vice-versa. Tem horas que eu nem sei mais onde eu tô. Mas é isso. MDP, Malucos do Pedal. Aqui é sentido Cotia. Deixa eu mostrar aqui a placa. Estrada da Barragem, de onde eu saí agora. Embu para a esquerda, Cotia em frente. Que é divisa, Embu, Cotia. É isso, galera. Finalizando aqui o rolê no ponto do MDP, Malucos do Pedal, grupo de ciclismo de Cotia. Galera top. Aqui, ó, a fundação do grupo. 12/3/2013. Os caras têm uma longa caminhada aí no ciclismo e em outras atividades também que eles exercem aqui na região.
Beleza? Aqui é divisa Cotia, Embu. Agora são mais 25 quilômetros até a minha casa. Eu moro em São Paulo. Mais 25 km estarei em casa. É isso, galera. Esse foi o pedal Trilha do Verde 1 aqui na reserva estadual do Morro Grande. É isso, deixa o like, se inscreve no canal. É nóis, tamo junto!